porta fazendo esse barulho, ó. Tá bem simples de consertar. Primeiro você vai achar de onde vem o barulho. Nessa porta, o defeito é aqui, ó. Ó. Nessa dobradiça da porta, certo? Mas no caso aqui eu vou consertar as três, tá? Mas é bem simples para você consertar. Primeiro, você pode ajustar lá para ela encaixar direito, mas o defeito aqui não é esse. O defeito é bem simples. Espera aí, só um segundo. Você vai pegar óleo de máquina de costura. Vou pegar óleo de máquina de costura, qualquer um, tá certo? E vai colocar. Ó, bem simples, ó. Tá vendo ali? Vai colocar óleo, certo? Vai colocar, tá? Aí você vai mexer, ó, a porta. Até movimentar o óleo. Pronto. Acabou o barulho. Simples assim. Se gostou, se inscreve, curte, compartilha, tchau.